Ótimo. Hoje ficamos. Thank you.
Aqui você pode comprar benefícios para se tornar um piloto melhor dentro e fora das pistas. Qualquer valor que você consiga acima do seu salário base na negociação do contrato é dinheiro que você pode gastar nesses benefícios. Eu sei que novos desenvolvimentos eram esperados, mas alguns deles não passaram no controle de qualidade. Não se esqueça de indicar o que você gostaria de redesenvolver na tela de P&D.
ótimo, a reunião dos técnicos terminou. Sei que temos muito trabalho a fazer no primeiro treino livre, mas Bill Buxton está me pressionando para fazer uma rápida entrevista antes de você ir para a pista. Não se preocupe, ele é um bom rapaz e ele está bem ali. Essas aparições na mídia são importantes por alguns motivos. Elas ajudam você a construir sua imagem e sua marca. Além disso, a equipe pode realmente ficar mais motivada a ouvir elogios de você. Will, como prometido, desculpe deixar você esperando. Ah, colega, sem problema algum, não se preocupe. Olha, temos que estar na pista em cerca de 5 minutos para o primeiro treino livre, então só podemos te dar alguns minutos. Isso é suficiente? Tudo ok, já estamos prontos. Ótimo, vamos? Estamos acostumados a ver novatos na Fórmula 1 todos os anos, mas nesta temporada há uma jovem promessa que chegou despertando um pouco mais de interesse do que o normal. Isso se deve ao sucesso em todos os níveis de sua carreira, desde os karts até a Fórmula 2, e o fato de que, de alguma forma, conseguiu chamar nossa atenção. Agora não dá mais para ter esse luxo. Na Fórmula 1, milhões de pessoas em todo o mundo estão assistindo aos seus movimentos, dentro e fora da pista. Então vamos conhecer essa jovem promessa. Agora, nos conte um pouco mais sobre você. Qual é a coisa que mais te anima em estar aqui na Fórmula 1? Depois da sua bem-sucedida carreira júnior, você deve ter despertado muito interesse. O que te levou a assinar com a sua equipe atual? Qual você acha que será o maior desafio para você nesta temporada? Obrigado pela atenção e sei que você quer entrar na pista, então boa sorte. Corrida da temporada sempre é difícil para nós dos boxes e para o pessoal da fábrica também, porque é a primeira vez que o carro vai correr desde os testes de inverno. Quanto mais constante for a sua velocidade nessas sessões, mais feliz ficaremos. No mundo implacável da Fórmula 1, os três...
apenas em torno de 4 voltas de combustível. Passar para uma mistura mais pobre de combustível. Compre o motor para o treino classificatório para a corrida. Para não ter uma pane seca, pare nas próximas 2 voltas. Se quiser saber informações específicas ou fazer alterações no carro durante uma parada no box, pode me dizer o que quiser pelo rádio. Pressione e segure o botão de rádio para ativar o sistema. Você pode dizer o comando ou escolher manualmente na tela de rádio que vai aparecer no painel multifuncional. Enquanto o rádio estiver ativo, alterne entre os grupos de comando com o botão MFD. Estimamos os tempos que os rivais mais próximos vão conseguir, então, são esses tempos que precisamos bater.
foi muito útil. Infelizmente, vamos ter que repetir. A corrida terminou, então vamos rever o nosso top 3. Verstappen, Alves e Alexander Albon. É isso aí, fim do treino livre. Até a próxima, tchau!
foi concluído. Os dados são decentes, mas estão longe do ideal. Pode valer a pena repetir. Nossa melhor volta até agora é de 1:27,2. E agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, vamos rever o nosso top 3. Alves, Leclerc e Carlos Sainz. Se o treino de hoje servir como termômetro, vamos ter um fim de semana excepcional para a Fórmula 1.
passar pelo máximo de portões de curva da forma mais rápida e precisa possível. Lembre-se também de ativar seu DRS na zona de DRS. Aproximando-se da zona de DRS, confira o ponto de ativação no MFD. Nossa melhor volta até agora é de 1:32,6.
foi de 1 minuto 28,3. Os reparos no carro nos deixaram um pouco para trás. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:28,3. We'll be right back.
estamos em sexto no sensor de velocidade. 311,6 km por hora. É hora da gente lembrar do nosso top 3, que são... Hamilton, Bottas e Charles Leclerc. Que treino livre incrível! E teremos mais diversão ainda com as próximas etapas do fim de semana.